Damn. Yeah. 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 Yeah, but on my way home, yeah. This is the moment for those who... Ei, meus amigos, mais uma vez nós estamos aqui, como eu havia prometido, né? No dia de hoje, domingo, todo mundo aí já vai colocando a sua pipoquinha aí no micro-ondas, né? E eu já, de princípio, eu dou uma boa noite a todo o pessoal que está aí no chat, já adentrando, nos assistindo, né? Pega aí, Fabinho. Estando aqui, dando uma boa noite aí pro Dino mais uma vez. Dino, foi falado aqui três vezes da questão dessa polêmica FRB, né? A NASA não tem nada a ver, não decodificou nada ainda, e eles acabam colocando isso. Como a gente sabe que FRBs têm margem e muita, muita para erros, né? Que você poderia dizer, Dino, sobre isso para nós aí? Oi, você falou do Fast Radio Bursts, é isso? Yes, Dino! Ah, tá. Ah, então, Fábio, isso aí nós estamos estudando ainda, porque são emissões muito longe, que vêm de muito longe dos, assim, vamos dizer, dos confins do universo, né? Do conhecido, né? Quase 2 milhões e meio de anos-luz, né? Então, a gente está na dúvida, porque como são ondas eletromagnéticas, assim, picos, né? Vocês têm, a gente tem esses FRB aí, você também tem os GRBs, né? Os GRBs, eles são de grande potência, né? Agora, ainda é uma incógnita para a gente, o que está acontecendo? Será que é uma estrela que está colapsando, uma estrela de grande massa, que colapsou e... por alguma forma que ela deu uma colapsada, ela não se transforma, por exemplo, uma estrela massiva, né? Ela se colapsa e ela pode emitir essas ondas muito rápido, em questões de segundos, assim, né? Então, o interessante, que a gente está, assim, ainda na dúvida, quer dizer, eu não estou, né? Quem está é o pessoal lá de astrofísica, eles que se matem lá, né? Eles que saiu lá no pau e chegou assim. Mas é assim, está um estudo muito profundo, porque o interessante, por exemplo, os RGBs, né, eles, os gamma ray bursts, né, as explosões de raio gama, elas são extremamente energéticas, né? Então, por exemplo, é uma estrela que colapsa, então, por exemplo, um pulsar, ele colapsa, ou dois pulsar, ou um buraco negro com pulsar, um dessas massas assim, estrelas massivas, né? Objetos massivos. E quando eles colapsam, eles emitem esse tipo de sinal. O estranho para nós, o que está estranho ainda, quer dizer, para nós não, pro, novamente os astrofísicos, né? Eu já conversei com alguns assim sobre isso, né? O pessoal tá numa incógnita porque ele vem da mesma direção, tem o mesmo foco. Então, algum objeto que colapsou em, vamos dizer assim, soluços. Será que foi um soluço? Né? Deu soluçadas e ele emitiu esses sinais. Infelizmente, isso não é ainda o sinal de inteligência extraterrestre, tá? Infelizmente. Né? Agora, o que a NASA tem, não é que a NASA tem, todos os observatórios têm isso. Aí é aquele que a gente já conversou, né, Fábio? Pessoal... fala meia palavra, o cara entende um quinto do que ele falou e escreve qualquer coisa. Sai falando, não, já é contato essa peça. Não, infelizmente não é. Mas é um fenômeno que ainda está em estudo. Tá? Mas, Dino, o que você acha dessa audácia do pessoal colocar, entendeu? Que para mim é mais uma questão de sensacionalismo, tá? Principalmente é uma galera que a gente fica triste, que até um pouco da astronomia, né? Que coloca como vai causar um impacto na questão biológica e na questão religiosa, né? O que você poderia dizer aí como um bom astrônomo, né, que detém os bons critérios?
Desculpa, você sabe que eu não sou cético na coisa, né? Eu não li nada ainda sobre os FRB, tá? Né, esses transeuntes. São fenômenos transeuntes, tá? Chamados fenômenos transeuntes. Eu não li nada, assim, nenhum paper comentando, assim, só foi bate-boca, né? Bate-boca não, conversa, assim, né? Bate-papo de corredor do lá, né? E o que eles falaram é isso. Eu acho que também ainda é viagem. O pessoal pega uma coisa e já cria toda uma teoria em cima. Infelizmente, não é isso. A gente não pode... Eu não posso fazer nenhuma colocação, só não tenho dados. O problema, o Fábio, é que o pessoal não entende. Por exemplo, se a gente pegasse... Por exemplo, lá no IAG, se a gente usasse o computador que tem no IAG, que é o maior computador de processamento, né, da América, do hemisfério sul do planeta, para você ter uma ideia do que ele processa, né, e pegasse todos os dados que a gente recebeu da New Horizons, por exemplo, quando ela passou, ou chegou próximo a Plutão, passou para o Plutão, voltou, ela foi voando de costas, vamos dizer assim, fotografando Plutão e se distanciando do Plutão. Se a gente pegar todos esses dados, vai levar uns 5, 6 anos para processar todos os dados que estão chegando. Alguma coisa sai. Então, o que acontece? Os laboratórios, os observatórios, eles recebem muito dado, muito, muito, muito dado. Tá? Não é um dadinho. Não é, por exemplo, um sinal de, por exemplo, FRB que chegou, nossa, aconteceu isso, ninguém sabe. São muitos dados. Então, até você fazer uma análise de todos esses dados, tentar comparar, fazer uma conjectura, tentar achar de onde veio, etc. Leva muito tempo. E é isso que o pessoal fala, a NASA está cheia de dados e não informa. Não é isso, é que não tem como informar. Você entendeu? Não existe capacidade de processar tudo. É compilar tudo, né? Não é nem compilar, você entendeu o que você recebeu. Eu pego um sinal, por exemplo, que nem estão falando agora de... O que eu li mais recentemente, assim, que é um absurdo, eu acompanho, uma das coisas que eu acompanho, né, é de uma super estrela aí muito conhecida, né, que é a Eta Carina, junto com o Daminelli, etc e tal, né. Então, eu sei toda a história dessa estrela, sei tudo que pode acontecer com essa estrela. Já estão falando que a gente vai sair ali numa matéria num periódico científico português, falando para a gente dar adeus à Eta Carina, que ela vai desaparecer. Não, não tem nada a ver isso. Ninguém falou isso. Nunca ninguém falou que ela vai desaparecer daqui 5 anos. Ninguém sabe, né? Ninguém sabe. Ela está tendo um processo de evolução, está diminuindo o brilho dela, etc, blá, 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 todo esse negócio. A gente sabe todo esse processo. Mas falar quando que ela vai voltar a ser uma estrela, perder toda aquela atmosfera, né, aquela névoa que ela tem em forma, vocês entenderam? Imagina um planeta, uma estrela com uma cobertura, né, um invólucro inteirinho de gases, né, e mais uma companheira, e mais um outro entrando, atravessando por ela, é uma coisa de louco. Então, para a gente explicar isso para o leigo, fica difícil. E falar que vai explodir é papo furado, é coisa errada. Aí você fala, mas eu não falei isso, né? Eu não disse isso. Ah, mas saiu isso na matéria. Aí o pessoal já faz um monte de conjectura, entendeu? É, outra coisa, né, Dino, é igual o buraco negro massivo aí no centro da galáxia, que até agora, né, eles estão tentando colocar uma suposta foto, mas a gente sabe que muita coisa que, é como você falou, da New Horizon, que tá fora aí já, né, e todos os dados que chegam, até o teu processamento, o fator interpretativo praticamente ali do que ela pegou, né? Então, o pessoal pensa que a imagem sempre é fidedigna, né? E nem sempre, né? Eu acho que era legal você comentar isso, o pessoal ter uma ideia de como que é feito esse tipo de processamento e que a imagem é sempre mais próxima da possibilidade, não é na 100%, né, na íntegra, né? É, primeiro que imagem que a gente fala, né, por exemplo, essas imagens que o pessoal tem, assim, quando se abre um jornal, uma revista, mesmo revista, por exemplo, duas revistas que eu até indico, assim, pessoal, lembra, pena que é na língua pátria, em inglês, né, a Astronomy, a outra que é acessível, assim, é um linguajar mais acessível, né, ao público, mais popular.
e a Sky and Telescope, tá? Essas duas revistas, você encontra em bancas assim, que tem revista importada, você encontra elas, está tudo na língua inglesa, mas dá para ler, numa boa, explica. O problema é que, veja, quando você vai... Essas imagens que aparecem nessas revistas especializadas, blá, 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 quando o cara... É uma imagem processada, tá? Você tem uma imagem processada, trabalhada, que a gente chama de trabalhada, uma imagem trabalhada, que a gente chama de astrofotografia. Por quê? Porque precisa chamar atenção. Imagina, eu pego uma imagem do Sombreiro e mostro para vocês. O Sombreiro é uma galáxia que está aqui a partir da 1 hora da manhã, mais ou menos, você consegue ver próximo ao corpo, perto da Virgem. Quando você olha para essa galáxia, aparece um sombreiro, por isso que o nome dela é sombreiro. Geralmente as galáxias elas têm esses nomes assimilados a algum objeto que a gente conhece. Né? É preto e branco a imagem. Tá? Só que aí você processa ela em vários filtros, ela fica colorida, aí fica bonita. Nossa, você fala, nossa, que coisa linda. Né? Chama atenção. O pessoal vê aquilo, compra a revista. Você entendeu? Só que quando nós vamos pegar uma imagem, nós trabalhamos uma imagem, dependendo em que frequência, porque nós não trabalhamos com imagem, com essa imagem, nós trabalhamos com espectroscopia. Então eu pego a luz que vem desse objeto que está focado, tá? Olha o que eu estou falando, presta atenção. Qualquer objeto que a gente estuda, a gente pega a luz desse objeto num aparelho chamado espectrógrafo. Esse espectrógrafo, ele decompõe a luz, essa luz, e a partir dessa decomposição da luz, você tira tudo o que você quer saber, tudo que nós precisamos saber, inclusive idade, distância, etc, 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 do objeto que você está estudando. Vocês entenderam o que eu falei? A gente pega a luz que chega desse objeto a nós, nesse instrumento chamado espectrógrafo, e o espectrógrafo decompõe essa luz, aquele princípio básico, né, de Newton, da decomposição da luz, né, e você vai desde as bandas do visível, do infravermelho visível e ultravioleta, raio-x, raios gamas, etc. Então, você decompõe tudo isso, você tira todas essas informações. Dentro da luz do visível, por exemplo, para vocês terem uma ideia, tem as faixas de Balmer, né, as linhas de Balmer. As linhas de Balmer são linhas traçadas assim, no espectro, na fita espectrográfica, aí você vai vendo todos os elementos que nós conhecemos que existem na tabela periódica, vai aparecer a linha lá. Então você sabe, ó, aquele objeto tem uma grande concentração disso, blá, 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 blá. Volto a dizer, vocês viram que a gente pega a luz que chega do objeto e decompõe esse objeto. Agora, me fala, que luz que o buraco negro emite? Porque, veja, fazendo uma analogia bem rápida para vocês entenderem. Imagina você, eu estou aqui no meu quarto, não sei o quê, tem um monte de fontes luminosas e própria tela do computador é uma fonte luminosa. Então eu vejo. Isso que você está colocando isso aí, isso é uma representação gráfica, um desenho bonito, nada a ver. Tá? É, isso aí é um trabalho de lentes, né? Deixa eu ver, fende contour, não... A planadora de campo também não, isso é só a reflexão da luz, ainda não entra o espectrógrafo, tá? Colimador, nossa, isso aí é trabalho de lente, de imagem. Então, veja, estou aqui no meu quarto com um monte de fonte de luz. Imagina se eu apagar todas as luzes e ficar num escuro completo. Ou entra naquelas chamadas câmaras escuras fotográficas, né? O Guineu sabe bem o que é isso. Um buraco negro está lá dentro. Hipoteticamente, você consegue ver o buraco negro? Não. Então, jamais a gente poderá ver diretamente um buraco negro como a gente vê uma estrela, um planeta, etc. e tal, no espaço, tá? No céu, né? O que a gente tem são interações, nós chamamos de observações indiretas. Então, por exemplo, massas de estrelas que estão na parte central da nossa galáxia, né? Na Via Láctea, ou em outras galáxias, começarem a ter movimentos anômalos e muito rápidos. Aí, quando você faz um desenho, né, você plota todo o movimento dessas estrelas, você vê que ela teve um aceleramento, uma aceleração, né? Uma aceleração vai e entra e volta e fica circundando esse objeto. Cada vez que ela passa num determinado ponto,
ela recebe um, que nós chamamos de um periélio, vamos dizer assim, entre aspas, tá? Próximo objeto, né? Ela recebe uma velocidade maior e depois, ela, quando ela se afasta mais desse objeto, ela perde velocidade. Como qualquer objeto num campo gravitacional no universo. Não foge a terceira lei, a segunda lei a segunda lei lá dos movimentos planetários, tá? Então, o que que acontece? Aí você percebe, pô, alguma coisa está fazendo essas estrelas se acelerarem. Resultado é um buraco negro. Quando você utiliza, principalmente na banda do raio-x, aí você recebe mais informação que está lá, o buraco negro. Percebeu? Mas ver, observar, como a gente está vendo nesse desenho aí, isso é um desenho, né? De um buraco negro hipotético, jamais a gente vai poder ver, tá? Não sei se eu fui claro. Não, ficou muito... Vamos lá, eu estou preparando umas imagens para o Dino aqui, porque o Dino, nesse ponto aí, ele é super esclarecedor e eu acho que é válido essa questão da FRB, até para acabar o desespero das pessoas, né? Porque estão pensando que essa questão aí hipotética que tantos colocam, né? Que vai ser o final do mundo, que vai ter uma série de coisas desastrosas e não tem nada disso. Paty,